bandido poderoso. Homem não ficou de fora, homem não ficou de fora. Woo!
Isso daí, gente! Quem não gostou, bate palma. Quem não gostou e quem gostou, bate mais ainda. Robinho de Estrela da Alma, que vem a roupa do dia. Quando vinha o treinado no pé da Virgem Maria. Quantas horas ela contava, quantas dores ela sentia. Dava a luz ao rei do mundo, chama do Manoel Messias. 24 foi de março, quando a rocha concedeu. 25 de dezembro, o menino Jesus nasceu. Deus menino foi nascido, não foi aniversário não. Rodeado de animais, entre as parinhas no chão. No lugar que isto nasceu, tinha todos os animais.